Oi pessoal, em outubro desse ano de 2021, os primeiros resultados da eficácia do remédio Molnupiravir contra a Covid-19 foram anunciados. E um mês depois, já no início de novembro, ele foi aprovado no Reino Unido como o primeiro medicamento que pode ser tomado por via oral contra o coronavírus. Mas o que sabemos sobre esse remédio? Como ele funciona? São todas as pessoas que podem tomar? Relaxem aí, que hoje vamos entender como funciona o Molnupiravir e ver como foi feito o estudo clínico que avaliou sua eficácia. Bora lá! Olá, cientistas! Eu sou Gustavo Moreira, doutor em biotecnologia, e no vídeo de hoje vamos ver outro grande avanço na área de tratamento contra a Covid-19, já que o Molnupiravir foi o primeiro fármaco de via oral a ser aprovado contra essa doença. Mas antes de ver tudo em detalhes, eu preciso de vocês para mostrar a aprovação aqui do canal. Então já curtam o vídeo e se inscrevam se ainda não forem inscritos. Não se esqueçam de ativar o sininho de notificações e de nos seguir em todas as redes sociais para não perder o conteúdo mais recente que trazemos aqui. Valeu mesmo! Em um vídeo anterior, vimos que os medicamentos contra a Covid-19 podem ser divididos em quatro grandes grupos. Em relação aos fármacos, eles podem ser tanto já existentes quanto completamente novos. Assim como a dexametasona e o remdesivir, que já foram aprovados para casos graves de Covid-19, o Molnupiravir, que vamos ver hoje, faz parte dos já existentes. Como eu já mencionei, a grande vantagem dele em relação aos outros, incluindo o tratamento com anticorpos, é a forma de administração, que é por via oral através de cápsulas, e não por via intravenosa. Isso torna o tratamento bem mais prático e sem necessidade da pessoa ter que ficar internada em uma unidade de saúde. Então, de início, vamos ver as informações sobre a origem do Molnupiravir. Esse fármaco foi descoberto em 2014 em um projeto para encontrar moléculas contra o vírus da encefalite equina venezuelana. Nas etapas iniciais de teste, ele mostrou atividade in vitro contra diversos vírus que possuem RNA como material genético, incluindo o vírus da gripe, ebola, chikungunya e outros coronavírus. O mecanismo de ação do Molnupiravir se baseia em atrapalhar a multiplicação do vírus dentro das nossas células. Isso porque o medicamento é uma das letras do material genético que foi modificada para causar problemas na replicação do genoma do vírus. No caso, ele é a letra C modificada. E por causa dessa modificação, o remédio confunde a enzima RNA polimerase do vírus, que replica o genoma viral. Assim, a enzima acaba incorporando a molécula modificada no lugar do C normal ou do U normal. Além disso, quando a RNA polimerase tenta ler o material genético contendo o Molnupiravir, ela acaba lendo como um G ou um A. Isso faz com que o vírus possui tantas mutações que ele se torna incapaz de se multiplicar. Esse é o mesmo princípio de diversos remédios usados na terapia antirretroviral contra o HIV. Agora que já conhecemos a origem desse remédio, vamos ver o teste clínico de fase 3 que comprovou sua eficácia contra a Covid-19. Esse estudo foi feito em uma cooperação internacional que também teve participação de brasileiros. As pessoas incluídas no estudo tinham pelo menos um fator de comorbidade, como por exemplo diabetes, problemas cardíacos, obesidade ou idade acima de 60 anos. Além disso, todos tinham que ter infecção confirmada por PCR e desenvolvimento de sintomas no máximo 5 dias antes do tratamento. No teste, apenas pessoas com sintomas leves e moderados foram incluídos. Os casos graves não fizeram parte desse estudo. Os que receberam Molnupiravir tomaram doses de 800 mg a cada 12 horas durante 5 dias. Ao todo, 762 pessoas participaram do estudo, sendo 385 no grupo Molnupiravir e 377 no grupo placebo. O ponto de análise foi o dia 29 após o início do tratamento. E nesse período, 7,3% das pessoas do grupo tratado foram hospitalizadas ou vieram a óbito por Covid-19. Enquanto no grupo placebo, esse número foi de 14,1%. Assim, o Molnupiravir mostrou cerca de 50% de eficácia, já que ele evitou o desenvolvimento de Covid-19 grave em cerca de metade das pessoas que teriam esse quadro clínico se não tivessem o tratamento. Esse é, de fato, o maior avanço que tivemos no tratamento durante a pandemia. Em relação à segurança, o uso do medicamento teve, inclusive, uma frequência menor de eventos adversos que o placebo, ficando em 35% contra 40% no grupo placebo. Outro resultado importante é que 80% dos casos de Covid no estudo foram causados pelas variantes Delta, Gama ou Mu, indicando que o remédio funciona de modo praticamente igual, independentemente das variantes. Com esses resultados, Molnupiravir recebeu a aprovação da Agência Reguladora do Reino Unido, a MHRA, no dia 4 de novembro, e já está sendo usado por lá. A União Europeia e os Estados Unidos também já estão revisando os resultados e devem aprovar o seu uso em breve. No momento, o pedido de aprovação no Brasil ainda não foi feito. Nós esperamos que esse remédio esteja disponível para os brasileiros o mais rápido possível. Como vimos no vídeo da semana passada, a ivermectina não apresentou efeitos como esses contra a Covid-19, mesmo quando estudos parecidos foram feitos.
E um ponto importante de ser mencionado é que a empresa que produz a ivermectina, a Merck, é a mesma que desenvolveu e está testando o molnupiravir. Esse empenho em desenvolver remédios que funcionem contra a Covid-19 ressaltam ainda mais que a ivermectina realmente não é funcional e reforçam a posição da empresa, que já emitiu uma nota alertando que a ivermectina não deve ser usada como prevenção ou tratamento contra o coronavírus. Ainda bem que agora temos esse novo medicamento, que é fácil de tomar e realmente possui atividade direta contra o SARS-CoV-2. É importante lembrar que, por enquanto, o molnupiravir só foi aprovado no Reino Unido, mas deve ser aprovado em outros lugares em breve. Além disso, o seu uso está limitado para adultos maiores de 18 anos que possuam pelo menos uma comorbidade. No momento, também não é recomendado que grávidas ou lactantes tomem o medicamento. Isso porque estudos ainda não foram feitos nesse grupo da população. Assim que mais informações surgirem, vamos trazer tudo aqui no canal. É, galera, agora além das vacinas, podemos contar com um novo medicamento para controlar a Covid-19. Embora o molnupiravir ainda não seja recomendado para todas as pessoas, ele representa um importante passo para salvar a vida de pessoas com comorbidades e nos colocar cada vez mais próximos do fim da pandemia. Se vocês gostaram dessas informações, deixem o like no vídeo e compartilhem com todos que precisam ficar informados sobre ciência. Não se esqueçam de se inscrever no canal e nos seguir em todas as redes para ficar por dentro dos avanços científicos mais importantes do mundo. Fico agradecido de verdade. Muito obrigado pela atenção e até o próximo vídeo.